A reforma da Previdência foi promulgada no Congresso Nacional, não foi? Foi. As mudanças, as mudanças passam a valer a partir de hoje, quando serão publicadas no Diário Oficial. Vamos para Brasília? Então, bora! A proposta de emenda à Constituição que muda as regras para a aposentadoria. Foi promulgada em sessão conjunta da Câmara e do Senado. A expectativa do governo é economizar 800 bilhões de reais em 10 anos. Mas nem o presidente Jair Bolsonaro, nem o ministro da Economia Paulo Guedes participaram do ato. É um sinal de que o governo federal, através do Poder Executivo e o parlamento brasileiro, estão trabalhando em harmonia, mas em independência, respeitando cada um o papel do outro. Foram quase nove meses de tramitação aqui no Congresso Nacional. Mas para para passar a valer, a reforma da Previdência precisa ser publicada no Diário Oficial da União, o que deve ocorrer nesta quarta-feira. Esta reforma da Previdência é o resultado da incompetência de gestão dos últimos tempos, porque a gestão incompetente dos últimos tempos é que levou o país para essa crise. Obrigando o governo a apresentar uma reforma de sacrifício para a população brasileira. O texto promulgado mexe basicamente com as alíquotas e tempo de contribuição e com a idade para a aposentadoria. Agora, as atenções vão estar voltadas para a chamada PEC paralela que inclui estados e municípios nas novas regras para a aposentadoria. Já estamos aqui com o Marcos Souza para repercutir essa decisão que houve lá no Congresso. Tudo bem, Mark? Tudo, bem, tudo dentro dos conformes com relação à aprovação da reforma da Previdência? Ou teve novidade ali? Teve tudo dentro dos conformes, viu? E eu chamo a atenção do telespectador para como funciona a classe política. Você lembra, viu? No começo do debate, que dizia o seguinte: o governo não tem uma postura efetiva, não pauta de verdade a reforma da Previdência. O governo foi lá e fez o serviço. O que aconteceu? Na hora de sentar na janelinha aí. Você viu o Bolsonaro no, no evento, não? <laughs> Paulo Guedes, que é o dono da proposta? Não chamaram o Rodrigo Maia ou o Columbre. Foram para a festa sozinhos, as palminhas aí, sozinhos. Não chamaram o presidente para participar da festa, que querem sentar na janela. Mas tudo continua igual. Posso dar um, uma notícia agora, que a gente acabou de confirmar? Tá, visto? calipau. A gente acabou de entrevistar na Rádio Jovem Pan o secretário de Estado da eh, Fazenda, o René Garcia Júnior, e ele já adiantou que vai propor, o Paraná, atenção, vai se adiantar ao resto do país e já vai propor ainda esse ano a reforma da Previdência Estadual. Então o Paraná não vai aguardar a PEC Nacional, já vai discutir aqui localmente, no nosso quintal, lá na Assembleia, a reforma estadual e aí é, vai seguir, Vilches, a lógica nacional, que é privilegiar a idade em relação ao tempo de serviço. Então o servidor público paranaense vai ter que trabalhar mais, igualzinho o federal um belo do embate aí para o governador Ratinho Júnior que até agora está só de boa né não tem nada essa reforma estadual vai abarcar professor ah. vai abarcar polícia civil que são organizações é, bem é, e sindicais e grandes. a relação está estremecida em função do salário da, re da reposição salarial que eu não veio então, então já que confusão à vista viu?